No Brasil, enquanto as mulheres lutam para se colocarem no mesmo patamar de igualdade salarial dos homens, a NASA prepara seu projeto para enviar a primeira mulher à Lua e provavelmente com o mesmo salário do seu colega astronauta. O projeto Artemis, nome da deusa grega da Lua, irmã de Apolo, deus grego das artes e nome que batizou uma das missões à Lua, já foi enviado ao Congresso dos Estados Unidos e espera por aprovação. Eu fico pensando o quanto a mentalidade de uma parte dos brasileiros ainda é colonial. Se pensarmos com atenção e separarmos bem as coisas, poderemos entender que a mulher é muito mais importante do que o homem dentro da sociedade. Para isso ficar bem claro, basta olhar para sua mãe. Quem cuidou mais de você quando você era criança? Quem fazia sua comida? Lavava sua roupa? Acompanhava você nos estudos? Acolhia nas horas de frio, calor, alegria, tristeza? Limpava a casa, etc? A mulher consome muito mais do que o homem. Só isso já é motivo suficiente para ela ganhar no mínimo igual ou mais do que o homem. Então, diante disso, por que no Brasil e em outros países a mulher ganha menos e se esforça uma vida para conseguir ganhar um pouquinho mais? São tantas coisas injustas que acontecem que eu não consigo compreender. Será que se no Brasil tivesse um programa espacial para levar uma mulher para a Lua, ela receberia o mesmo salário que seu colega astronauta? É difícil acreditar que sim, mas em todo caso, vamos dizer que sim. Para mim, toda criança do gênero feminino deveria receber uma bolsa do governo assim que nasce. Quando se tornasse adulta, poderia sacar o dinheiro e gastar à vontade. Sabe que isso poderia ser estendido para os outros também, de todos os gêneros. Com isso, todo mundo teria uma chance de começar a vida do jeito que quisesse. Mas voltando ao assunto das mulheres, você que é homem, imagine-se menstruando uma vez por mês, com cólicas abdominais terríveis. Deve ser muito complicado. Imagine-se carregando na barriga um filho por 9 meses, sem ter inúmeras alterações hormonais que nem você seria capaz de compreender. Imagine-se tendo 2 ou mais sentimentos ao mesmo tempo. Mais estranho do que isso, imagine-se dando à luz a uma criança. Eu não consigo imaginar. Desculpe-me pela minha incapacidade de compreender essa situação, mas é o que penso no momento. O homem não é dono de nada, não tem que decidir as regras. O homem é só a versão oposta da mulher. Não é um ser especial tomador de decisões importantes que interferem nas leis universais da natureza. Um se encaixa no outro perfeitamente. Então, por que essa disputa de egos e vaidades? Todos nós, vivos, homens ou mulheres, LGBT ou não, deveríamos ter os mesmos direitos. Porque antes de tudo, somos todos humanos. Inscreva-se no canal, ative as notificações e nos vemos no próximo vídeo.